Ontem, o Banco Central dos Estados Unidos decidiu que a taxa de juros até 2013 vai ficar entre 0 e 0,25% até 2013. A próxima reunião do FED, do Banco Central norte-americano, não se engane, vai ter uma outra política de afrouxamento monetário, porque eles não têm mais o instrumento de política fiscal. Eles não podem estimular a economia com gastos e com investimentos. Então, qual o cenário para o Brasil? O cenário para o Brasil é de pressão constante na nossa moeda. Vão tentar continuar desvalorizando o dólar e valorizando artificialmente o real. E nós vamos viver um período de uma competição mundial extremamente agressiva. Daqui, o governo federal, há duas semanas atrás, tomou medidas importantes. Controle de capitais. Aqui, em abril, o governo decidiu colocar o IOF de 6% para captação externa. Muitos bancos e empresas desse país estavam saindo, senador Mota, para captar a 0,50, 0,25 taxa de juros e voltar para cá para emprestar a 12,5%. E o governo federal colocou o IOF a 6%. Mas não fez só isso. Há duas semanas atrás, num combate à especulação, colocou o IOF sobre os derivativos em posições vendidas, porque tinha muita gente especulando com a valorização do real lá à frente. Então, nós estamos tomando medidas claras de controle de capitais. Creio que não basta. Vou falar aqui do projeto Brasil Maior, mas estou convencido que nós temos que avançar na discussão sobre a nossa taxa de juros. Não há jeito. Essas medidas de controle de capitais foram fundamentais, foram importantíssimas, mas nós temos que entrar no debate da taxa de juros. Isso é estratégico, o Copom tem reunião daqui a 45 dias. Mas vejam, senhores, a nossa taxa de juros reais hoje é a maior do mundo, 6,8% ao ano. A segunda maior é a Hungria, 2,4% ao ano. A terceira maior, o Chile, 1,8% ao ano. Com essas taxas de juros, nesse momento, nós vamos continuar atraindo dólares. E a situação